Salve, meu povo! Muito bom dia para vocês. Estamos começando mais uma live. Deixa eu botar no notebook aqui para poder acompanhar essa live com vocês, porque senão eu não consigo enxergar o que vocês estão falando comigo. Eu ainda estou configurando aqui as telas do computador, né, cara? Porque eu ganhei aqui umas telas de computador, mas falta configurar aqui ainda. Não configurei, então eu estou usando ainda moda antiga, né? Eu pego o computador, ligo um, ligo o outro e a gente vai desenrolando e lendo as mensagens. E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live aqui, começando no dia de hoje aí. Toda vez eu deixo as coisas por último, né? Por que será, né? Toda vez que eu vou arrumar as coisas da live, eu deixo por último. E aí ficou uma bagunça aqui pra arrumar. Pessoal, eu tava dando uma olhada nas minhas lives ontem, né? Cara, eu acho que vocês devem pensar que eu sou doido, né, pessoal? Pô, eu tava dando uma. Sabe quando você para pra ver as suas próprias lives? Ontem eu parei pra ver isso. Cara do céu, preciso me controlar. Preciso me controlar porque daqui a pouco vocês vão achar que eu sou doido. Na verdade, pessoal, no dia a dia, eu sou bem tranquilo, tá? O que que eu, às vezes na live, eu fico um pouco mais, assim, mais pra frente, um pouco mais expressivo, porque na minha cabeça ela sempre fica passando um filme das coisas que eu tô falando. Então, por exemplo, eu tô falando aqui sobre o cara que tá numa situação difícil, por exemplo. Que tá um momento ruim da vida dele. Na minha cabeça, passa um filme, cara, de momentos que eu passei e eu começo a ter raiva dessas situações. Porque eu tenho ódio de coisas ruins que a gente passou. Ninguém gosta, né? E aí, quando eu tô falando sobre, ah, você que tá aí, pô, cara, você tá aí lutando, cara, você não sai do lugar, mas você consegue, não sei o quê. Então, isso já volta em mim situações que eu passei no passado. E às vezes eu falo de uma forma tão agressiva que dá a impressão que eu sou doido. Quem assiste a minha live, tá duplo o áudio? O áudio tá duplo, pessoal? O áudio tá normal? Como que tá aí? Vocês podem me falar se tá ok o áudio, por favor? Aqui parece que tá normal. Vê aí se tá normal pra vocês. Vocês podem me falar aí? Se tá certo o áudio? Alguém pode me confirmar na live? Tá ok, então eu acho que é um problema seu aí, Geraldo. Então às vezes eu pego no expresso e falo: caraca, pessoal, vamos acordar, não sei o que e tal. Porque realmente são, a gente lembra de algumas situações. Espero que vocês não achem que eu sou assim em 24 horas, tá? É só de vez em quando. E na live a gente tá fazendo passando um pouco para vocês do que a gente é, né? A forma como a gente vê a vida. E agora é óbvio, por exemplo, se você me vê pessoalmente num evento de cripto, vou dar um exemplo, tá? E aí a gente tá conversando. Tudo que você falar para mim, é tudo normal, não muda nada. Agora, se você começar a querer me tirar. Ficar me tirando, ficar me zoando, ficar querendo se crescer para cima de mim, eu já corto, entendeu? Eu sou bem assim, bem rígido com isso. Porque eu não faço isso com ninguém. Você vai me ver, cara, eu sou um cara que, independente do lugar que eu esteja, o cara pode me zoar, o cara pode, não encostando em mim, meu irmão, e não chegando falando diretamente para mim as coisas, querendo me humilhar, tá tudo certo. Agora, meu irmão, se você vir para mim, aí a gente vai ter que resolver. De um jeito ou de outro. E eu não tô falando isso porque eu tô no vídeo, não. Porque eu sou assim pessoalmente também, tá? Não tem muita conversa fiada, não. Então, às vezes, em live, assim, eu me expresso de uma forma que dá a impressão que eu tô meio doidão, mas não é, pessoal. É o meu jeitinho de agir mesmo, assim, sabe? Mas eu espero que você não leve a mal, nem leve pro lado negativo. Entenda que o problema não é as pessoas comigo aqui na live. O problema são situações que eu não gosto de ver, sabe? Não gosto de desculpa. Eu não gosto de pessoas ficam dando desculpas, sabe? Reclamando da vida, mas não se mexe. Eu não gosto disso, não gosto. E aí, quando eu vejo isso, eu realmente eu fico um pouquinho revoltado. Eu tava vendo hoje de manhã uma coisa interessante, cara, que eu não sabia, né? A gente tem que começar a ajudar mais as pessoas, sabe? Eu tava pensando sobre isso, que eu vi um lance lá que tá rolando aí, né? Ilha não sei do quê, lá do Pará, lá. Não sei se é verdade aquelas coisas, mas é uma coisa absurda, né, pessoal? É uma coisa absurda, a gente tem tanta condição de poder ajudar esse pessoal. Agora, a gente tem que achar meios de chegar até lá e ajudar de fato, né? Sem passar por essas instituições fraudulentas que tem no Brasil aí, que pega lá 100 mil, morde 80 e dá 20, ou morde 90 mil e dá 10 mil pro pessoal, né? Cara, se aquilo ali for verdade, meu irmão, a coisa tá feia, viu? A gente tem que começar a pensar alguma forma de ajudar esse povo. Porque, olha. No Brasil, a gente vai mudando de vida, né? A gente não se esquece de onde a gente veio. Não, isso não.
mas a gente vai mudando de vida, a gente vai. Quando a gente não convive. Eu vou explicar uma coisa para vocês que acontece muito, tá? Rapidinho. Eu sei que vocês não gostam muito desse papo furado. Sei que você quer ganhar dinheiro, você quer focar no resultado e tal. Mas sabe o que acontece muito? Eu já percebi isso já. Quando a gente tá mal, pessoal, com problema, a gente é mais humilde. Quando a gente começa a ganhar dinheiro, a gente esquece de da onde a gente veio. Não, não que a gente vai mudar tal, o jeito, não, mas a gente não tem noção mais do que é a dificuldade de uma pessoa, né? De botar o pão na mesa, de trabalhar ali pelo seu sustento, para dar o melhor para sua família. A dor de um pai de não poder comprar um Danone, um negócio pro filho, né? A esposa quer passear, a esposa não consegue passear mais com o marido porque tem que cuidar da casa, tem que ficar o dia inteiro na correria e trabalhar e cuidar da casa, cuidar dos filhos, as esposas perdem o brilho, né? Acontece muito isso. Então, no Brasil, meu amigo, a gente tem que. Eu sei que eu não consigo mudar todo mundo, eu não consigo mudar a cabeça de todo mundo, eu sei que vai ser sempre desse jeito, que não tem jeito mesmo de mudar isso, porque são escolhas das pessoas. Mas pelo menos aqui na live, o que eu puder falar para passar para vocês um pouco dessa minha insatisfação com relação a essas coisas, eu vou passar, tá? E se a gente conseguir, de fato, alcançar esses objetivos, que é o quê? Poder dar o melhor para nossa família, poder cuidar da nossa esposa, poder fornecer um conforto, dormir numa cama boa, poder ter a filha ali, passear, ter um lazer, uma educação boa. Se a gente puder fazer isso, a gente tem que ajudar outras pessoas a chegar nesse objetivo também. Só que o problema é que a gente não consegue ajudar essas pessoas com dinheiro. Porque o dinheiro, ele não vai mudar a vida da pessoa. O dinheiro não muda. O que muda é isso aqui, ó. Então, quando a pessoa passa a pensar de uma forma que ela é capaz, que ela para de depender de ajuda de governo, que ela para de depender de auxílio dos outros. Pessoal, eu nunca abri minha boca para pedir dinheiro para ninguém da minha família. Eu passei dificuldades com a minha esposa que só eu e ela sabe. Só eu e ela sabe. Eu nunca abri minha boca para ligar para o meu tio, para minha tia, para meus parentes lá no Nordeste, falar: ó, me ajuda aí, tô precisando de dinheiro. Eu não ganhei uma colher de presente de casamento. E eu não tô falando isso, eu tô mandando a real. Eu não ganhei uma colher sequer. E o cara que eu chamei para ser padrinho, que era meu melhor amigo, ele nem foi no meu casamento. Nem foi. Porque tinha bebido a noite inteira e no dia que era para ir no casamento ele não foi. Então, assim, são situações que a gente passa que a gente não esquece. A gente não esquece. Então, olha a situação nossa. Eu casei apresentado na igreja. Eu não tive casamento. Eu não tinha dinheiro nem para comprar aliança. A minha esposa, a gente começou a namorar, eu estava desempregado. Eu estava desempregado, não tinha nada. Tá entendendo? Fumava, bebia muito, né? Eu era um cara doido, doidão. Então a gente tem que desmistificar e acreditar o quê? Que essas coisas que a gente passa para vocês em live aqui, eu posso falar para vocês com bastante propriedade disso, que é possível, pessoal. Eu não tô vendendo para vocês, nem fazendo uma live para vocês, para se passar como se fosse um palhaço, como se fosse um picareta. Quando eu falo na live assim que o cara que não tem nada consegue levantar dinheiro no mercado, quando eu falo numa live que o cara que não tem nada consegue se mexer, eu sei que dentro de você nasce uma esperança de você conseguir, né, alcançar seus objetivos, que dentro do mercado você pode ficar milionário sim, que dentro do mercado você pode, né, prosperar bastante. Não é mentira, pessoal. É verdade. A gente fala isso porque é verdade. Não é um negócio que eu inventei, não. Tá entendendo? Então não deixa a esperança morrer dentro de você. Talvez não esteja no momento seu ainda, mas eu tenho certeza que o seu momento ele vai chegar de você conseguir alcançar objetivos no mercado. Mastercard se une à startup para oferecer criptomoedas como recompensa. Sinal da Web 2 e Web 3 se unindo. Oito em cada. Eu estava falando sobre isso agora, eu estou passando essa parte de notícia, porque às vezes trava o computador, que é muita coisa que eu vou passar para vocês hoje na live, tá? Bastante informação legal. 8 em cada 10 brasileiros estão endividados e não têm dinheiro para aproveitar a alta de 112% do Bitcoin e o boom das altcoins. Isso aqui retrata mais um pouco do que
o que está acontecendo no mercado. Eu vou contar uma coisa para vocês aqui que eu não contei em nenhuma live, em nenhum lugar. Eu não contei dentro do Instituto, eu não contei em live no YouTube, em lugar nenhum. Quando o Bitcoin ele virou o jogo aqui, ó, que nós estávamos aqui, ó. Vamos lá para a gente entender junto o que eu estou querendo dizer para vocês, né? Nós estávamos aqui, ó. Deixa eu contar um pouco para vocês entenderem que algumas atitudes não são certas, mas salva a gente às vezes. Quando eu entrei no mercado, eu entrei no mercado, o mercado estava aqui, ó. E tudo isso serve de experiência para você. Nessa vela aqui, ó, o mercado. Quando eu entrei nesse lugarzinho aqui, tá vendo? Aqui em cima, tá vendo? Foi quando eu entrei no mercado. Em 2021, olha lá. Abril de 2021, foi quando eu entrei, foi aqui. Quando eu comprei Bitcoin e altcoin, como que eu comprei? Eu pesquisei no Google criptomoedas boas para comprar. Aí eu pesquisei e aí eu vi essas moedas. O que que eu fiz? Eu comprei. Só que quando eu comprei, a única coisa que eu tinha era 15 mil reais na minha vida inteira. Eu tinha 28 anos. Era tudo que eu tinha juntado. Era 10 mil reais da minha reserva que eu estava juntando para comprar um carro, trocar de carro. Mentalidade bem de pobre, né? Vamos ser sincero. E 5 mil reais era a reserva da empresa, que eu tinha um lava-rápido, lavava carro. Ok? Tanto é que quando veio esse lance da pandemia, que foi a segunda leva, veio a primeira leva em 2020, eu segurei, mas quando veio a segunda em 2021, que teve que fechar as coisas de novo, eu não aguentei. Aí quebrou minhas pernas. E aí eu investi aqui e quando o mercado caiu aqui abaixo, aqui embaixo, aqui, ó, aquele dinheiro que eu tinha colocado aqui, que era 10 mil, virou 4 aqui embaixo. Então, aqui embaixo, aqueles 10 mil que eu tinha, virou 4 mil. Espera aí que vocês vão entender onde eu quero chegar com isso aqui. Presta atenção. Quando chegou aqui embaixo, virou 4. Quando chegou em 4 mil, eu já contei essa história para vocês. Eu tinha duas opções. A maioria das pessoas do mercado, se você acompanhar, é muito simples. Você vem no YouTube, olha só. Você vem no YouTube, você vai pesquisar assim, ó, Bitcoin. Você vai pôr as datas. Você vai pôr as datas lá dessa época aqui. Porque eu gosto muito de lembrar o passado. Dessa época aqui, ó. Dessa época aqui. Quando tava aqui embaixo. Você vai pôr essas datas aqui no YouTube. E aí você vai descobrir o que que as pessoas falavam que ia acontecer com o Bitcoin quando ele tava aqui embaixo. A maioria das pessoas, YouTubers, falavam que o mercado iria entrar em bear market e ficaria anos, mais de um ano, em queda. Esse foi o primeiro sinal. Eu, como não tinha experiência, já tava numa deprê do cara. Eu falei, dane-se, agora deixa essa porcaria aí e não quero nem saber. Foi aí que surgiu o primeiro pré-lançamento que eu peguei, que foi a moeda mina protocolo, que eu comprei aqui, ó, em maio, mais ou menos. Foi aqui nessa vela que eu comprei, e ela listrou em junho, dia 1º de junho, ela listou. Dois, 3 meses depois. Que eu coloquei R$ 2.800, que era tudo que eu tinha, aquela outra parte dos 5 mil, eu peguei 2.800, coloquei, não colo eu, e eu podia ter comprado mais. Eu comprei menos, porque eu não tinha, eu não queria gastar o dinheiro todo. E aí, quando listou, fez 68, 60 e poucos mil reais, eu ganhei na moeda mina protocol. E aí, se eu tivesse escutado, eu teria vendido tudo aqui embaixo, inclusive a mina, mas não, eu segurei, o mercado veio, ele subiu aqui. Desceu, corrigiu e subiu novamente, tocando nesse topo aqui. Tá vendo? Quem lembra disso? Quem tava no mercado nessa época aqui, pessoal? Peraí, eu queria que vocês prestassem atenção nisso aqui, que talvez seja chato ver isso, mas eu quero chegar numa conclusão dessa história para vocês entenderem. Então, o mercado ele veio, fez um rompimento, fez a correção e subiu e veio parar aqui em cima. Quem tava no mercado nessa época sabe que a maioria dos YouTubers falavam em queda, bear market e cair até o fundo do poço. É igual o seu Cuca falou, mina. Eu já falei uns 999 vezes isso, né, seu Cuca? Já deve estar cansado de contar essa história. E aí, quando chegou no topo, aqui em cima, o Bitcoin, eu, o Thiago, não tinha experiência nenhuma. Eu já tinha feito, pessoal, muito dinheiro nessa alta. Por quê? Quando eu peguei o dinheiro da mina protocolo aqui, eu distribuí em outros lançamentos. Em 6 meses, eu tinha mudado a história da minha vida. Teoricamente. Isso eu falo para vocês, assim, eu não gosto de ficar falando valores aqui, porque é chato.
Não vou ficar falando, porque muita gente também acha que a gente tá de caô e tal. Eu já falei para vocês, no dia que um cara chegar para mim e falar assim, Thiago, você não ganhou dinheiro com o mercado, e o cara pelo menos apostar uns 100 mil, que seja, 100 mil reais, não precisa ser muito, não, 100 mil reais, para mim pelo menos pagar o imposto do saque, que daí me ajuda. A gente mostra ao vivo para vocês aqui como que eu faço dinheiro no mercado. No dia que tiver um cara que tenha coragem de apostar 100 mil comigo, eu revelo, porque daí vai pagar pelo menos o imposto do que eu vou sacar. Pelo menos o imposto. Se eu sacar, sei lá, 1 milhão, já ajuda ali no imposto do negócio. Aí eu vou mostrar para você como que eu ganho dinheiro, tá? Para você que tem dúvida. Então, quando o mercado subiu, eu não tinha experiência. O que que eu fiz, pessoal? Olha só o erro que você não pode cometer. Eu nem ia falar isso aqui na live, tá? Eu vou falar de outros assuntos, mas provavelmente a live vai ficar um pouco mais longa. Eu não ia falar disso aqui. Mas eu acho importante vocês saberem disso. Quando o Bitcoin chegou aqui em cima, o que que a maioria dos YouTubers falavam? O que que todos falavam? Que o Bitcoin iria a 150 mil dólares. Porque tinha rompido o topo histórico. Ou é mentira? É mentira minha? Eu tava começando meu canal, nem dava atenção, porque eu já tava ganhando. Olha o erro que eu cometi antes, eu não cometo hoje. Eu tava ganhando dinheiro que eu nem me preocupava com o YouTube. Dane-se YouTube, eu tô ganhando dinheiro, quero saber fazer YouTube, fazer vídeo de graça pros outros, tô fora. Só que não existia propósito. Então eu estava ganhando dinheiro, mas não estava me preocupando com os outros, com ninguém, só comigo. E tem uma coisa que a Bíblia ensina que a gente não deve ser egoísta, né? A gente tem que ser uma pessoa que partilha nossos talentos com outras pessoas. Por isso que eu estou aqui fazendo live para vocês. E aí o mercado subiu, chegou aqui no topo, todo mundo falando que ia 150 mil. Eu falei, pô, vai a 150 mil. Continuei no mercado, do nada, o mercado começa a cair, começa a cair. E aquele dinheiro todo que eu tinha construído, eu perdi. Não perdi. Desvalorizou tudo. E eu vou falar uma coisa para vocês, pessoal. Para 1 milhão virar 10 mil no mercado cripto, basta isso, ó. Eu vou repetir novamente. Para 1 milhão virar 10 mil, basta isso, ó. E para 10 mil virar 1 milhão, basta isso, ó. A mesma proporção que o mercado cripto entrega a valorização, ele também tira. Se você não aprender a ter essa maturidade no mercado, você vai cometer o mesmo erro que eu. Porque você vai ficar empolgado. Tem aluno meu que eu sei que tá milionário. Milionário, cara, já tá começando a chegar no milhão ali. Que vai ficar multimilionário no mercado cripto. Só que se não tiver a cabeça no lugar, se for ganancioso, se não souber realizar lucro, vai tomar na cabeça. Se amanhã acontecer um Covid, meu irmão, esse dinheiro que tu acha que tem vira pó. Vira pó. E eu não tô falando isso pra botar o terror em você, porque eu não sei o dia de amanhã. Mas não seja ganancioso. Tá com lucro? Vende. Vende uma parte. Tira o teu risco, cara. Pra você aprender. Porque senão tu vai ficar escutando YouTube. Inclusive eu me coloco no lugar. Inclusive eu. Ficar me escutando ou escutando qualquer outro YouTube, não. Faça a sua vida. Você sabe onde o seu calo aperta. Tá entendendo? E aí, quando o mercado despencou, aquele meu dinheiro virou o quê? Pó. E aí eu vou contar agora o que que eu fiz para me chegar nessa história aqui, ó. 8 em cada 10 brasileiros estão endividados e não têm dinheiro para aproveitar a alta de 112% do Bitcoin e o boom das altcoins. E ontem eu fui num restaurante com a minha esposa, estava em casa, falei, amor, vamos jantar fora. Nós fomos lá numa cidade vizinha no Coco Bambu e eu lembrei de uma história. Por isso que eu vou falar sobre isso para vocês. Quando eu sentei na mesa para comer, eu lembrei que em 2021, quando eu estava ganhando dinheiro, eu ia todo dia, quase todo dia em restaurante. Quase todo dia, acostumou. Ah, vamos no restaurante, tá dinheiro, vamos lá, come. E comia lá no restaurante, gastando dinheiro, torrando dinheiro. E o dinheiro, pessoal, ó. Você sabe o que é desaforar o dinheiro? É você começa a desdenhar dele. Toma cuidado, filho. Sabe por que que rico faz questão por causa de 10 reais, 50 reais? Ele faz conta na hora de comprar, pede desconto? Porque provavelmente ele já perdeu o patrimônio por desdenhar do dinheiro. E eu não vou cometer esse erro de novo. Você não pode desdenhar do dinheiro. Não pode. O dinheiro ele não aceita desaforo, tá? Então o que acontece muito é isso. O mercado despencou. Quando chegou aqui embaixo, pessoal, juro para vocês que nós viramos o ano, ó, nessa região aqui, ó. Pra gente finalizar, para você entender o que eu quero dizer. Quando nós chegamos aqui embaixo, aonde o mercado chegou próximo de virar o ano,
que começamos um movimento ali no mercado, né? De virada de mercado. E começamos o ano 2023 já com o mercado com essa vela aqui gigante por causa de inteligência artificial. Eu fiz um empréstimo no meu cartão de crédito. Eu não contei isso para ninguém aqui. Primeira vez que eu estou contando isso em live. Eu fiz um empréstimo no meu cartão de crédito. Eu comprei um monte de criptomoeda. E estava virando o ano. Virando o ano. Eu não sabia como eu iria pagar a escola particular da minha filha. Só para vocês entenderem. Não é porque eu não sabia como eu ia pagar. É porque se eu sabia que se eu tirasse o meu dinheiro da Immutable X, se eu tirasse o meu dinheiro do projeto Y, do Bitcoin, do Ethereum, eu tinha. Só que eu sabia que se eu tirasse 1.000 dólares, eu não estaria tirando 1.000 dólares, eu estaria tirando 10 mil dólares. Eu estaria tirando 5 mil dólares, porque eu sabia que o mercado ia subir. Então, toda vez que eu tirava o dinheiro do mercado, no mercado de baixa, porque eu deixei posicionado esse tempo todo achando que eu não ia precisar de dinheiro, o que que acontecia? Vinha aquela dor, poxa vida, agora ferrou. Sabe o que aconteceu, pessoal? Eu vou contar para vocês aqui. Minha mãe entrou no carro, eu já contei isso e vou repetir. Nós viramos o ano, minha mãe me ajudou com R$ 500 todo mês durante 3 meses, janeiro, fevereiro e março de dois. Olha a mudança de vida que aconteceu na minha vida. Janeiro, fevereiro e março. O instituto, eu comecei em novembro, eu botava dinheiro do meu bolso para manter o instituto aberto, porque não dava lucro. A conta do instituto ela não fechava. Eu botava do meu bolso para manter o Instituto aberto, que é o Instituto Cripto hoje, que hoje, claro que dá lucro, é óbvio, né? Então, fechou. Janeiro, fevereiro e março, minha mãe me dava R$ 500 por mês para me ajudar a pagar a escola da minha filha. Teve um dia, para finalizar, nós entramos no carro, fui deixar ela em casa. E toda vez que eu passava por um problema, sempre tô orando a Deus, mas eu ia conversar com a minha mãe, falava, mãe. Dá pra gente tomar um café? Ela já sabia o que que era. Não ia contar problema pra ela, mas eu precisava desabafar com alguém. Quando ela me escutava, ela falava, filho, você vai vencer, calma. Mas teve um dia que ela chegou no carro pra mim, na frente, assim, ó. Eu dentro do carro com ela, devolvi Mercedes que eu tinha, vendi ela, tive que vender a minha Mercedes, né? Eu tinha comprado na Mercedes em 2021, né? Tive que vender ela porque não tinha como sustentar. Mudei meu padrão de vida, parei de ir em restaurante. Comprava marmita da mais barata ali. Não, não que seja errado isso, você tá certo. Mas, tipo assim, para quem já teve e foi tirado, é muito ruim. E eu falei para minha mãe assim, minha mãe, chorando, pessoal, juro por tudo que é mais sagrado. Minha mãe olhou para mim assim, chorando, e falou: Filho, não era isso que eu sonhei para você. Eu com a minha filha, com a minha esposa já, casada lá, né, tal. Minha esposa voltou a lavar cabelo, fazer cabelo. Lavou carro comigo quando a gente não tinha nada. Eu olhei no olho dela, eu falei assim, mãe, olha bem no fundo dos meus olhos. Eu sei ganhar dinheiro com o mercado. E eu vou ganhar tudo de novo e muito mais do que eu ganhei esse ano. Eu escrevi em 2022 tudo que eu iria fazer o ano 2023. Quem me acompanha sabe. Eu fiz um e-mail para mim mesmo. Em 2023, meu irmão, eu ganhei tanto dinheiro que se juntar a minha vida inteira por três, quatro gerações, eu não ganhei dinheiro igual eu ganhei em 2023. Então, eu sei exatamente o que eu tive que fazer para ganhar de novo o que eu tinha ganhado em 2028 e muito mais do que eu ganhei em 2021. Sabe como, pessoal? Sabe como que eu ganhei dinheiro? Pré-lançamento. Airdrops. Eu peguei o lançamento da Hypercycle a 5 centavos, me levantou. Peguei o airdrop da Arbitrum, me levantou. Então, quando eu abro uma live e falo para vocês, pessoal, eu fiz isso, eu não tinha nada e consegui sair do zero. É verdade. Hoje, tá aqui, ó. Acompanha meu Instagram, sabe? Eu comprei um carro de presente para minha esposa, 0 quilômetro, à vista. Não foi a prazo, à vista. Cheguei na loja, ó. Fui de chinelo. O Tolói tava comigo. Fui lá atendido pelo cara. Minha esposa queria um carro SUV. Tinha me pedido um carro lá, que era um carro usado, uma Volvo usada. Fui na loja, falei assim, ó. Foi atendida, falei, amanhã eu volto aqui, vou comprar um carro seu. No outro dia eu fui lá e comprei o um carro para ela. E eu tenho o um carro, tá? Não uso o carro dela, eu tenho o meu carro. Eu aposentei minha mãe em 2023. Tudo que eu tinha prometido para ela, eu aposentei. Sabe o que é aposentar a mãe? É você todo mês pagar um valor para ela não precisar trabalhar para pagar a conta. Você poder ajudar a sua mãe.
Está escrito na Bíblia que a gente tem que honrar pai e mãe. Meu pai não tem que comer honrar, porque meu pai não, eu tenho contato com ele. Mas minha mãe eu honro. Então, meu irmão, quando eu falo para você que o jogo vira, eu tô fazendo uma live hoje aqui, às vezes eu me expresso daquela forma, muita gente me interpreta mal, acha que eu tô brigando, isso que lá. Eu sei da minha insignificância, eu sei quem eu sei que eu não sou nada, tá? Eu sei que eu não sou nada, eu sei que eu tô fazendo uma live hoje aqui, amanhã eu posso estar trabalhando para você, que tá aí do outro lado me assistindo. Amanhã eu posso estar fazendo um evento para você. Amanhã eu posso estar no teu evento. Eu não sei o dia de amanhã. Hoje eu estou bem. É óbvio que eu tenho uma estrutura totalmente diferente hoje. Acho dificilmente eu vou voltar a ficar pobre de novo. Acho muito difícil. Só se Deus realmente, sei lá. Eu só acho que quem pode me parar é Deus, na minha opinião. Não tem outra pessoa que pode me parar. É só Deus, tá? Isso é uma opinião minha. Mas eu sei também que quem está do outro lado me assistindo pode estar amanhã num patamar lá em cima e eu estar trabalhando para você. Como que eu vou destratar você? Como? Fala para mim. Qual que é o resumo da história? Eu peguei um empréstimo, comprei criptomoedas, abri mão de muita coisa. Meu final de ano em 2022, eu não fiz nada. Eu passei de bermuda e de chinelo dentro de casa, mexendo no computador no Natal e brigado com a minha esposa e com a minha mãe porque eu não queria comemorar. Triste, sozinho. Abatido e me sentindo impotente. Me sentindo um cara que não conseguia prover para a própria família. E olha que eu não, nem passei tanta dificuldade assim nessa época. Tá? Mas quando você tem, você é tirado, é pior do que você não ter. Tá? Ano novo eu passei dentro da igreja, como de costume. E eu falei para Deus: Deus, me ajuda de novo. Eu sei que eu não sou nada, eu sei que eu sou um Zé Ruela, mas me ajuda de novo. Eu preciso de ajuda. Me dá sabedoria para tomar decisão. E 2023 foi o melhor ano da minha vida. Hoje eu tenho, moro numa casa gigante, né? Dentro de um condomínio, tem tudo aqui dentro. Eu tenho dois carros quitados, não devo nada para ninguém. Tenho muito mais patrimônio investido que qualquer patrimônio que eu tenha físico. Eu tenho terrenos, eu tenho um monte de coisa. Eu não fico falando, mas eu tenho um monte de coisa. Um monte de coisa. E sabe em quanto tempo eu construí isso? Em um ano. Um ano eu construí isso. Sabe como? Pré-lançamentos e airdrops. Quando eu falo, muita gente não acredita. Acho que a gente tá mentindo. Mas foi assim. Por isso que eu falo para você, se você tá nesses oito que tá aqui, não desanime. Não desanime. Porque você consegue sair dessa. Só que vai doer, meu amigo. Você vai fazer as coisas sem ter vontade, você vai abrir live aqui no YouTube sem querer abrir. Igual eu, tive que fazer isso. Só que faça uma coisa, nunca minta para as pessoas. Não fique falando que você é uma coisa que você não é. Todo mundo sabe que quando eu comecei o Instituto, eu sempre falei, eu ganhei muito dinheiro, mas eu perdi também. E eu nunca tive vergonha de falar. Eu nunca tive vergonha de falar isso. Quem me acompanha mais tempo sabe. Eu nunca escondi de ninguém que eu tinha perdido dinheiro também. Eu não sou orgulhoso o suficiente para ficar mentindo para vocês aqui em live, falando que eu sou uma coisa que eu não sou. Eu acertei, mas eu também errei. E eu sei o motivo pelos quais eu errei, que eu não vou errar de novo. E se eu errar de novo, eu vou aprender e vou consertar. A única coisa que eu posso falar para vocês, que é possível o cara sem nada sair do zero e chegar no milhão com o mercado de criptomoedas. Isso eu dou minha palavra para vocês de homem, que é possível. E se você quer, você acredita nisso aí, cai de cabeça, porque essas oportunidades, elas vão passar. Não vai ter airdrop igual tem hoje, pessoal. Não vai ter. Então, se você não tem essa capacidade de parar ali e focar nisso, é lamentável. Você vai ver tudo acontecer, você vai ficar de fora, tá bom? Por que que o Bitcoin está subindo? Por que que a inteligência artificial está ganhando força? Pessoal, a Nvidia é uma das maiores ações da Nasdaq. A Nasdaq que junta todas as empresas de tecnologia. E aí você tem o índice da Nasdaq, que é um gráfico, vou mostrar para vocês aqui. Que é um Nasdaq, que é um gráfico onde estão as empresas de tecnologia. E o que que é o interessante a gente entender aqui, né, pessoal? A Nasdaq, como vocês já sabem, já repeti para vocês, ela rompeu, ó. Fez o um rompimento do topo histórico, tá? E o que que é o natural de acontecer? É natural que, conforme, da mesma forma como a Nasdaq rompeu o topo histórico, deixa eu ver uma coisa aqui para vocês, para não falar besteira. Da mesma forma como a Nasdaq fez o rompimento de topo
como a Nasdaq fez o rompimento de topo, o Bitcoin ele vai acabar cedo ou tarde acompanhando o movimento dos mercados internacionais. Pessoal, primeiro foi o S&P. S&P 500 fez o rompimento do topo. Olha só. Tá aqui, ó. S&P 500 fez o rompimento. Eu falei para vocês, pessoal, Nasdaq tá chegando próximo do topo. Vai romper. Rompeu. Agora, meu amigo, é a vez do Bitica. O Bitcoin, pessoal, ele vai acabar rompendo o topo cedo ou mais tarde. Não tem como você fugir disso. Eu até tô um pouco surpreso que não rompeu ainda. Vai acabar rompendo. Tá corrigindo aqui, ó, fazendo pullbackzinho, ó. Vai romper o topo. E eu vou te falar que isso tá muito próximo de acontecer. Isso pode acontecer no próximo mês, antes do halving. Vai acabar subindo. E aí o sinal que a gente viu no mercado cripto, que reflete diretamente, foi isso aqui, ó. Lucro da Nvidia, estrela da inteligência artificial, sobe 779% em um ano e ações disparam. Sabe o que aconteceu, pessoal? O lucro anual da Nvidia subiu 779% no ano. O que eu quero dizer com isso? Quando você vê ativos de inteligência artificial no mercado, que sempre foi uma narrativa que eu bati forte aqui para vocês, eu vou te falar, isso não é nada de sinal. Porque assim, a gente é cristão. Mas essa galera que é ciência pura aí, vocês sabem que eles não, a maior, boa parte deles não acredita em Deus, né? Eles não acreditam em Deus. Os próprios projetos ali, se você analisar os projetos da SDAO, do ecossistema da GICS, é uma parada muito robotizada, né? É uma parada mais pro lado de ciência e menos de Deus. Os caras querem controlar o rejuvenescimento, os caras querem fazer umas coisas que é coisa fora de série. E aí, como que isso reflete? Quando você abre no gráfico os ativos de inteligência artificial, mesmo que seja mera especulação, eu falei para vocês sobre isso já uma vez, e vou repetir. Muitas vezes, quando a gente fala de um ativo aqui, ó, agência, tá, trava demais, meu Deus do céu, o que que é isso? Impossível. Quando a gente fala para vocês aqui de um ativo em especial, ou de uma narrativa. Eu não estou falando que a narrativa, o projeto, ele é bom. O que eu estou querendo dizer é que uma narrativa, ela pode atrair catalisadores, notícias que vão impulsionar o preço desses ativos. Não é, por exemplo, quando eu falo de Agix, quando eu falo desse DAO, quando eu falo desses projetos, cara, tem muita coisa lá que eu não acredito que vai funcionar. Você acha mesmo? É óbvio que eu não acredito, pessoal. Só que eu sei que o mercado de inteligência artificial é muito propício para isso. Sem noção, o Elon Musk, ele é fã disso. Quando começa esse movimento em volta disso, vamos dar um exemplo para vocês. Se amanhã, por exemplo, a Microsoft ou a Apple comprar a Nvidia, o que que vai acontecer com o mercado de inteligência artificial? Ou se a Apple lançar alguma coisa muito focada e nichada em inteligência artificial. Vocês pararam para analisar isso? Já pararam para ver isso? Nós vimos um movimento de alta e mais que o dobro aqui na Agix, 127%. Olha a FET, meu irmão. E sabe o que que são esses ativos? São ativos que eu botei a FET na nossa carteira do Instituto a 0,18. Eu botei há uns meses atrás. O pessoal do Instituto sabe. Tá 1,18. E isso aqui não é nada ainda, rapaz. E olha o movimento absurdo que a gente viu acontecer em projetos de inteligência artificial. Umas altas assim, fora da realidade. E aí o movimento começa onde? Começa lá com a GICS e ele vai puxando esses outros ativos do ecossistema dele. Então a gente viu alta na própria HyperCycle, SDAO, no NET. Só que vocês sabem também que é um movimento especulativo em torno da valorização dele vir. Vocês sabem disso, né? Por exemplo, um cara que está preso ou um cara que está achando o negócio não sobe para sempre. Isso é uma mera especulação em torno disso aqui.
Se a Nvidia começar a correções, você pode ter certeza que esses ativos também vão corrigir, tá bom? Vão corrigir. Então hoje a FET está no ranking 70, e aí o sinal que a gente está vendo também, antigamente a gente só tinha um ativo no ranking 100 do Market Cap de inteligência artificial. Agora o que está acontecendo? Está começando a vir outros ativos, blockchains, para o top 100 do CoinMarketCap. Então, começamos um sinal, mais uma vez, de força compradora em inteligência artificial, coisa que a gente já está falando para vocês há muito tempo, né, pessoal? Vamos ser sérios. Há muito tempo que a gente já fala disso para vocês. E é só o começo desse movimento. Só tem que ficar atento você que é muito empolgado ali, né? Ai, nossa, não é assim que funciona. Há uma especulação, Nvidia, rompimento de topo histórico. Pessoal, todos os mercados, tanto de ações como de Nasdaq, todos estão rompendo topo histórico, tá? Não, você querendo ou não querendo, isso aqui, essa distância que a gente tá vendo aqui, daqui para cá, sabe por que que não rompeu ainda, pessoal? Será que eu te falo por que não rompeu ainda? Ainda tem gente vendendo. Tem gente presa aqui, ó. Tem gente preso aqui, ó. Tem pessoas presas aqui ainda. Entendeu? Cara, daqui a pouco vem, ó, dos 53 aos 69. Já já o Bitcoin faz o rompimento disso aqui. Você pode ter certeza. E aí é a hora que a gente vai fazer. Meu irmão, nós vamos fazer tanto dinheiro, mas tanto dinheiro, e eu não tô falando para empolgar vocês, não é tanto dinheiro que vocês vão ter que sacolar. Eu já falei para vocês arrumar um saco de batata aí, né? Pode arrumar o saco de batata, que vai ser dinheiro sem fim, tá? Dinheiro não vai ser problema, beleza? Então, esse é o sinal. Agora, falando um pouco de dois assuntos, eu vou reforçar uma coisa que eu falei para vocês na live anterior. Layer 2 no Bitcoin. Vou reforçar isso. Layer 2 no Bitcoin. Eu estou vendo um movimento gigantesco em projetos BRC20. E eu queria muito que vocês entendessem a proporção disso. Por quê? Projetos BRC20 estão começando de forma orgânica. Não tem hype. Não existe aquela. Nossa, aquele monte de gente no Twitter, sabe? Um monte de gente no Twitter. Presta atenção. Se você não se atentar a isso, a movimentos de projetos aí no BRC20, se eu fosse vocês, ficaria de olho. Ficaria de olho. Inclusive, você percebe que são coisas bem tímidas. Por exemplo, você vê esse negócio aqui, ó, você não dá nada para isso aqui. Fala, caramba, que porcaria que é isso aqui? Que negócio que é esse aqui? Recebeu 1,5 milhão, dia 24 de janeiro. E eu tava observando, quando eu vi isso aqui, tinha que 200 pessoas no Twitter, já tem 10 mil. 10 mil pessoas no Twitter. E aí a Orange segue eles, outros negócios que seguem eles. E sabe o que é isso aqui, pessoal? Sabe o que é isso aqui? É um projeto dentro do BRC20 e que tem uma probabilidade de multiplicação no lançamento fora do comum. É. Por quê? Tá com valuation de 4 milhões. 4 milhões de valuation. Market cap inicial 500, 600K. Valor de um carro. E eles estão com muita gente ali por detrás, que eles não divulgam o rosto, né? Tá vendo? Muita gente por detrás ali que tá colocando grana nisso aqui. É uma coisinha que tá meio que de lado. Ninguém tá vendo. Se eu fosse vocês, participaria desses sorteiozinhos de WL, essas coisinhas, porque se tu conseguir comprar isso aqui, ele é 100% liberado no TGE. 100% liberado. 100% liberado no TGE. Dessa imagem aqui, ó, esse eu investi, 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 esse aqui. 1, 2, 3, 4, 5. O resto eu não investi. Eu não investi. Mas esses aqui que eu mostrei, eu investi todos. Vai começar qualquer lançamento. Às vezes, lançamento que você nem imagina ali que vai dar bom, acaba dando bom. Vai começar a acontecer esse movimento. Assim como foi lá em 2021, foi como eu me levantei, né?
Você vê projeto lançando, explodindo do nada, que você não dava nada, o negócio começa a bombar, a fazer explosões absurdas, né? Então, é como eu falei, eu sempre procuro abrir portas ali para a galera que está no instituto comigo. Então, alguns alunos sabem que eu sempre estou trazendo ali alguns projetos para eles ali, para eles poder comprar em processo de pré-venda. Então, isso aqui é bom vocês ficarem de olho, tá? Uma coisinha que ninguém tá dando nada, tá escondida ali, tá largadinho, ninguém tá vendo. Tá aqui, ó. E entra mais uma vez nessa parada. Não é normal. Não é normal. Tudo que começa, começa pelas beiradas. Tweetando sobre L2 no Bitcoin. Se preparem, pessoal, porque quando foi Ethereum, começou assim. Eu, particularmente, não entendo tecnologia. Irmão, se tu vier me falar que o dragão, ele voa, solta fogo e cria blockchain, eu vou acreditar no ser. Porque eu não entendo disso. Só que eu entendo de investimento. Eu não preciso saber a fundo o que o dragão faz. Mas eu consigo fuçar externamente probabilidades que esse dragão pode trazer para mim. Então, quando eu falo que eu vejo dinheiro antes das pessoas verem dinheiro, é sobre isso. É sobre isso. Eu começo a cavucar coisinha ali que ninguém tá olhando. Aí eu vou lá, ponho dinheiro. Ninguém quer. Aí daqui a pouco uma plataforma divulga. Pô, projeto tal foi divulgado. Só que eu já comprei. Por exemplo, você pega a Bilby, ela foi anunciada hoje aí, ó. Quem é aluno aí sabe. Mais uma vez, parabéns aluno do Instituto. Parabéns. Vocês vão sair na frente todo mundo de novo. Parabéns. Olha lá. Uma, duas, três listagens. Tá bom para você ou não? Tá ruim para você? Aqui, ó. Dia 28, lista. Sabe quanto tempo que eu já trouxe a Bíblia para os alunos? Sabe há quanto tempo? Há muito tempo, ó. É mentira, pessoal? Quanto tempo que eu falo de Bíblia para vocês? Quem é do Instituto aí? Quanto tempo que eu falo de Bíblia? Quanto tempo? Você tá entendendo? Há muito tempo, ó. Há muito tempo. Então a gente consegue ver essas coisas antes delas acontecerem. Então, quando você entender isso, meu amigo, quando você entender isso, que as oportunidades estão aí todos os dias e a gente tem que saber aproveitar. Você viu esse lançamento saiu lá? Fez 18 vezes. 18 vezes. Quando eu falei da Bíblia, olha só, eu vou abrir aqui, porque eu gosto de mostrar. Eu gosto de mostrar ao vivo e a cores. E sabe uma coisa que vocês não sabem? Todos os alunos de instituto conseguiram comprar isso na pré-venda. Todos os alunos. Aqui, ó. Quando eu falei de Bíblia, ó, vamos pegar a data, vamos ver se eu pego a data para vocês aqui. Ó. Cadê? Ó, aqui, ó. Olha lá, ó. Dia 16 do 1. Hoje estamos dia 22 de fevereiro. Projeto Bilbis. Alocação, tal. É isso. Isso é o Instituto Cripto. Isso é antecipar movimentos de mercado. Agora vocês vão querer comprar, não vão? Quem quer comprar a Bilbi aqui? Querem comprar a Bilbi? Comprar na corretora lá. Vai lá comprar na corretora. Vai comprar na Ape Terminal lá, aqui, ó. Que são. Vamos ver quantas inscrições já tem? Vamos descobrir? Vamos ver para vocês comprar como que vai ser, ó. Olha que maravilha aqui, ó. Olha só, para vocês ficarem felizes aí, ó. Ó. Temos quantas inscrições até agora? Vamos ver quantas inscrições tem? 24 mil inscrição, 800 pessoas vai comprar. Vai lá. US$ 250 por pessoa. Corre lá comprar lá. Vai lá. 24 mil pessoas na fila lá para comprar 800 tickets de alocação. Corre lá comprar lá na corretora. Tá vendo? Quando eu falo para vocês que o Instituto não tem preço, é isso. Não tem preço. Não tem preço. Tá entendendo? Esse app aqui, hoje, ele é o chat, um dos chats que, se não for o que tem mais usuário. Tem mais usuário no mercado.
Mais usuário no mercado é o chat, é o aplicativo de chat que tem mais usuário no mercado. Agora, eu não posso fazer as coisas por você. Você tá aí, você fica reclamando que não tem oportunidade, tal. Acha caro o instituto. Sabe o que você faz? Você abre uma faculdade, ó. Faculdade de Engenharia Civil. Preço mensal. Você vem aqui, ó. Você pesquisa assim, ó. Faculdade de Engenharia Civil, preço mensal. Vamos ver o preço, ó. Ó, variam entre 7 a 3 mil reais por mês. Mas com uma bolsa de estudo, tudo fica mais lucrativo, consegue por 300 mensais. Aí, o que você faz? Você faz uma faculdade, pô. Por exemplo, faculdade de medicina. Vamos lá. Ó, medicina. Medicina. Você vem aqui, você faz a faculdade de medicina, 5 a 12 mil por mês. Em 5 anos, você está formado de médico ganhando 5 mil por mês, 10 mil, 20 mil, 30 mil por mês. Se é isso que você busca, vá em frente. Agora, eu não aceito o cara vir falar que isso aqui custa caro. Eu não aceito, mano. Se você me falar que isso aqui custa caro, ó, quer ver, ó? Se você me falar que isso aqui custa caro, eu não aceito. Eu não, porque você paga isso aqui por ano. Nós estamos falando sobre dinheiro, finanças, você melhorar a sua condição financeira, ter possibilidades que você não teria fora disso. E tem pessoa que fala para mim que é caro. Como assim, caro, irmão? Isso aqui é barato, então? Isso aqui é caro. Nossa, mas que comparativo na Noruega. Realmente, porque aqui é 5 mil por mês, aqui é 1.897 por ano. Agora, você olha essas coisas que a gente traz, antecipa, oportunidades. Não dá, pessoal. Não dá. É muita oportunidade boa. É muita. Então, toda vez que você vê uma live minha, você pode ter certeza que todos os projetos, não digo todos, mas 80, 90% dos projetos, 80, 90% dos projetos que a gente entra, que eu entro, meus alunos têm acesso. Você quer ver uma coisa? Quem é que você é do Instituto e já comprou pré-lançamento no mercado? Eu quero que você me responda uma coisa aqui, melhor, fazer uma pergunta melhor. Quem você é do Instituto? Quem você é do Instituto e está no prejuízo? Você pegou, você só se ferrou no mercado. Você dentro do Instituto, você não conseguiu ganhar dinheiro. Você não. Responda alguém aqui que está dentro do Instituto e não conseguiu ganhar dinheiro até hoje. Que entrou há mais de 4, 5 meses. Tem alguém que não conseguiu ganhar dinheiro, que é do Instituto? Se tiver, mano, o Guilherme não conseguiu. Quem mais? Quero ver quem não conseguiu ganhar dinheiro até hoje, que está no Instituto. Pessoal, agora quer ver uma coisa? Quem você está no instituto e você teve oportunidades que você não teria em lugar nenhum, você conseguiu ganhar dinheiro, conseguiu levantar dinheiro, pegou pré-lançamento, pegou airdrop, fez dinheiro que você nunca pensou em fazer na vida? Responda aí nos comentários. Responda aí nos comentários. Você que já ganhou dinheiro no instituto, ganhou dinheiro no instituto. Responda aí quem era do instituto e já ganhou dinheiro. Todos. Só coloca eu ganhei, eu ganhei. Coloca aí para me saber quem ganhou. Olha lá. Acabou. Acabou. Aí, ó. Contra fato, não tem argumento. O que que um cara tem a perder, meu irmão? Não tem nada. Então, para você estar dentro dessas oportunidades, a gente tem que antecipar elas. E para antecipar, precisa de pessoas estudando, avaliando, correndo atrás, para que essa oportunidade chegue para você. Chegue para você. Eu espero eu que eu consiga manter isso pelo máximo de tempo possível, tá? O máximo de tempo possível. Espero que eu consiga ajudar aí a galera. Porque é muita coisa, pessoal. Pelo amor de Deus. A Fuel, pessoal, já vou antecipar também aqui para vocês. Vocês não contam para ninguém. Fuel começou um movimento agora, tá? Vai sair a mainnet dela. Se você não interage com a Fuel, pode começar a interagir já. Já. O lançamento dela tá próximo de acontecer. Vai vir airdrop sim. Vai vir airdrop sim. Queria que vocês ficassem de olho nisso urgente. Urgente. Inclusive, quem é do Instituto Moderador,
já começa a fuçar DEP, começa a fazer as interações, já tem lá, mas melhora porque vai sair o airdrop da Fuel. Isso já posso garantir para vocês. Vai ter airdrop. Vai ter. E dificilmente você vai ver venda da Fuel. Dificilmente você vai ver venda. Lembrando, só para retratar para vocês, que a Celestia, ela foi construída em cima da tecnologia da Fuel. Gravem isso. A Celestia foi construída em cima da tecnologia da Fuel. Então é bom vocês ficar de olho que a Fuel, a blockchain da Fuel, vai começar um movimento forte e o mercado vai acabar abraçando a ideia que o negócio vai começar a bombar. Tá? Inteligência artificial, eu não preciso nem falar para vocês, né? Pô, SingularityNet, Agix, SDAO, tá bombando no mercado. E quem tá quem você estava posicionado, pessoal? Quem você já estava posicionado nesses ativos aqui e surfou essa alta toda aí? Quem você conseguiu surfar essa alta? E o que está acontecendo muito? Eles postaram um negócio, a SingularityNet postou um negócio ontem. Deixa eu mostrar a imagem para vocês dar uma olhada sobre alguns dApps do ecossistema deles. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Pronto, aqui, ó. Eles postaram algumas coisas, né? Dos dApps, dos aplicativos lá que vão lançar. Vocês sabem que a SDAO anunciou o lançamento do projeto Sequoia, né? Que é esse projeto aqui de game, que é o projeto que vai lançar ali no. Não é do ecossistema dele, mas é de outro ecossistema, mas que vai lançar ali dentro da SDAO. A SDAO está incubando aqui a Sequoia, que é um game que também nossos alunos já tiveram acesso, ou não é? Né? A gente compra antes, a gente sempre chega antes. Então, vai lançar aí o projeto Sequoia aí em breve, beleza? Já fiquem de olho nisso aqui, porque esse movimento vai acontecer. É um jogo, tá com market cap baixo, pode ser interessante ali, beleza? Agora, com relação aqui, o que nós temos que se atentar? Tem um projeto aqui em especial, que ainda é muito aguardado, que é esse projeto da OpenGog. É a OpenGog que foi citada pelaquele arquivo da NASA lá em 2021. Ela tem um pouco ali que é, sabe, o pessoal fica um pouco em cima disso aqui e tal, para entender. Em breve, provavelmente, deve ter o lançamento desse token também. HyperCycle já foi, Nunet já foi, SDAO já foi, Cogito já foi. Tem outros projetos para sair ali no ecossistema da SDAO, né? Vocês sabem disso. Tem esse aqui também que é de música, que tá para sair também, já tá crescendo bastante. Tem vários projetos lá. E aí, o que que a gente faz? A gente conseguir nesse ciclo de alta, né? Aproveitar esses projetos aí, né? Vai captar valor para o token da Agix automaticamente. E a gente vai acabar ganhando grana também, porque a gente está comprando antes, mais barato que todo mundo. Assim como todos os projetos. Todos, pessoal, todos os projetos do ecossistema desse DAO, todos deram bom. Todos. Teve nenhum projeto que deu prejuízo. Todos deram lucro, 200%. Você pega aí, HyperCycle fez mais de 1.000%, 1.500%. Todos deram bom. Então a gente está tendo mais oportunidades aí no mercado, nesse ecossistema. Que se você parar para analisar bem a fundo mesmo, se você fizer um comparativo do ecossistema da Agix com outros ecossistemas aí, como por exemplo da Aptos, da Sui e alguns outros, não sei hoje, mas tem muita mais capitalização de valor, né, market cap envolvido na Agix do que em outros ecossistemas. Então, por isso que eu falo para vocês que é um ecossistema que pode dar muito bom aí para quem está posicionado no mercado. Vocês sabem que eu tô posicionado em Agix já faz tempo, na Nunet. Eu comprei ontem, pessoal, Nunet SDAO. Eu vou pegar essa altinha, não sei se eu vou vender também, tá? Se eu vou especular em torno desse movimento da Nvidia. Mas se eu vender também, eu não vou dar satisfação para vocês, né? Se eu quiser, eu vendo. Eu não sou. Ó, eu não sou o cara que vai ficar te falando o que eu tô fazendo da vida, tá? Lançamento eu até falo, mas comprar, vender, eu não devo satisfação para ninguém, ou devo? Eu não devo satisfação para ninguém, né? Eu posso fazer o que eu quiser na minha vida. O dinheiro é meu. Se eu quiser investir, comprar, eu compro. Se eu quiser vender, eu vendo. Não devo satisfação. Teve uma vez que teve um problema aí que um rapaz. Porque eu e o Jader, a gente investe junto. O Persigo, né? Vários outros. E aí a gente investiu em Sofia. Aí o Jader falou que não ia vender Sofia. Beleza, tá tudo certo. Aí eu falei que ia vender, o cara ficou bravo comigo. É, você não pode vender, que não sei o quê. Ai, tem que ajudar.
Mano, vai, o dinheiro é meu, filho. Eu faço o que eu quiser. Eu não preciso ficar dando satisfação se eu vou vender, se eu vou comprar, o que eu vou fazer na vida, não. Ah, filho, sai fora. Então, não me cobre isso, não, tá? Não me cobre, não, que eu fico pistola aqui. Vamos lá. Tem alguma dúvida sobre alguma coisa que foi falado hoje, pessoal? Se tiver, pode mandar aí. Eu vou ver as mensagens, que é muita mensagem. Mais de 300 mensagens. Tem noção no chat? Mais de 300 mensagens, meu irmão. Deixa eu ver se tem alguma mensagem aqui. Legal. Não tem mais nada de mensagem aqui, né? Agora fiquei feliz com a Gix. Até 2 semanas atrás estava no vermelho. Olha que bom. Que top. Já recuperou. É o que eu falei. Paciência. Imagina quem vendeu, cara. Quem fica assim, ah, eu vou vender, isso aí não vai dar bom, não, já era. Agora o cara se morde. Agora o cara vai se morder, viu? Porque vendeu, né? Minha carteira tá linda, lucro absurdo, comprando na baixa desde 2020. Agora ficou só observando. Isso aí, Júnior. Tá certinho, meu irmão. Comprou no desespero dos outros, né? Isso aí, é exatamente isso. Na verdade, se você parar, analisar, eu já falei isso pra vocês aqui em live. Quando, você pode ver que as pessoas que prosperam. Eu tava vendo um vídeo. Eu nem assisto o Big Brother, tá? Eu nem assisto o Big Brother. Quando, em 2021, era muito sobre mim. Aí eu tava vendo o Big Brother lá. Porque, sabe por que os funkeiros prosperam tanto? Eles são bons na música, os caras desenrolam tudo, mas não é só por causa disso. Porque os caras querem ajudar outras pessoas, mano. Eu tava vendo lá no Big Brother, aquele Davi, né? Eu não acompanho, tá, pessoal? Eu vi ele falando uma frase assim, ele falou assim. Se eu ganhasse 2 milhões e 800, ele pegou assim, eu vou tirar 800 mil, eu não sei, o restante da história eu não li. Vou dar uma casa para minha mãe, vou dar uma casa pro meu pai e aumentar minha casa para minha irmã morar comigo. O que que ele tá fazendo? Meu, isso é muito forte, cara. Quando o teu dinheiro, ele consegue chegar de alguma forma em outras pessoas, quando o teu conhecimento, ele consegue de alguma forma ajudar outras pessoas, o dinheiro, ele vem de uma forma tão natural que chega a ser absurdo, cara. Por isso que eu falo pra vocês, incluam pessoas no seu propósito. Tiago, eu quero ficar rico porque eu quero comprar uma Ferrari. Beleza, mas antes de comprar uma Ferrari, pense em pessoas. Quem que você poderia ajudar? Porque o que acontece? Essas pessoas vão ficar gratas a você. E aí, esse movimento de gratidão que elas têm por você, volta para você. Sabe por que que eu prospero? Por causa dos meus alunos. Quando saiu o airdrop da Árbitro, eu chorei, cara. Eu chorava que nem criança em casa. Ninguém sabe disso. Eu terminei minha live, minha call com os alunos. Eu ajoelhei na frente do sofá. Comecei a chorar de alegria. Mas não foi só por causa de mim. Porque eu tinha visto tanto de pessoa que a gente tinha conseguido ajudar. Pessoas que não tinha nada. Na merda. Se levantando. Tá entendendo? E assim foi também nos lançamentos, de Hipercycles e outros. Mas o mais marcante foi o da Inspect. O mais marcante, óbvio, que foi o da Inspect, porque o da Inspect, ele lançou, todo mundo recuperou o investimento com 10% dos tokens e lucrou. E agora recebe parcela de token de graça todo mês. Então, assim, são situações que a gente vê que o nosso conhecimento, o que a gente ensina, atinge outras pessoas e, consequentemente, muda a vida dessas pessoas. Teve gente que comprou carro, teve gente que comprou uma geladeira para mãe, que me contou, teve gente que conseguiu dar um presente pro filho. Então são coisas que a querer, eu querendo ou não querendo, volta para mim, cara. Não tem jeito. Por quê? Quando a gente planta algo bom, a gente colhe algo bom. Por isso que eu falo para vocês, nunca julgue alguém que você tá vendo lá no alto. Eu vejo muito isso, né? Por exemplo, eu vejo também algumas coisas, tava vendo umas coisas do TikTok hoje. Isso é opinião minha, tá, pessoal? Tipo assim, eu não sou o dono da verdade. Mas eu tava vendo os pastores, né? Da igreja. E eu vi as pessoas criticando os pastores porque eles estavam usando roupa de marca, né? Celular de marca. Beleza, tá tudo bem. Se a gente for parar para analisar a Bíblia, pela uma lógica, a gente não precisa disso. Um pastor, ele dedicou a sua vida ao evangelho. Não há necessidade dele ter esse tipo de item. Mas quem é a gente para julgar o pastor, pessoal? Como que a gente pode ter tanta certeza que a intenção do cara é ruim assim? Como que vocês sabem se eles estão roubando mesmo? É sério que você entra numa igreja e você já imagina que o pastor está te roubando? Por quê? O teu Deus é o dinheiro. É óbvio que teu Deus é o dinheiro.
Porque um cara que não se preocupa, fica tão preocupado para onde tá indo o dinheiro dele, ah, não sei o quê, o pastor tá me roubando, sei o que lá, fica justificando as coisas, é porque se fosse ele no lugar do pastor, ele faria o mesmo. Não é mais fácil a gente falar e falar assim, ó, não tá escrito na Bíblia que a gente tem que olhar só para Jesus? Não é isso que tá escrito? Vai ter que olhar para Jesus. Vai ficar olhando porque o pastor tá usando a roupa da Burberry. Ah, porque falou, meu irmão, eu não quero nem saber. Ele que acerta as contas com Deus depois. É igual chegar para vocês aqui e mentir para vocês. Inventar um monte de história. Mano, eu, por isso que eu pego no pé disso. O cara que vende curso na internet, mano, de algo, ele tem que viver aquilo que ele vende. Eu não acredito que uma pessoa possa vender um curso de como ganhar dinheiro com criptomoedas se ele não ganhou. Não existe isso na minha cabeça, não entra. Eu não posso ensinar alguém a ganhar algo que eu não ganhei, meu Deus do céu. Para mim isso é mentira e é errado. Errado, para mim é errado. Eu acho errado isso. E eu posso falar que o que eu ganho com curso não é nem 5% do que eu ganho com criptomoeda. Sem medo para vocês. Então, quem que é a gente para julgar? Não é verdade? Pô, para que isso? Vai viver tua vida, deixa a vida dos outros para lá, cara. Tá entendendo? Tudo que vê. Quando você vê alguém bem, você começa a querer justificar as coisas. Ah, fulano ali tá rico, tá com a Porsche porque, sei lá, tá ganhando dinheiro com curso. Chama o cara de pilantra, chama. Nem sabe a vida do cara, nem sabe. Nem sabe de nada. Tá com a Ferrari? Não, tá fazendo coisa errada. Quando você chega num patamar e você conhece as pessoas, você vai ver que os ricos, os caras que são bem, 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 bem mesmo assim, têm família, são os caras mais humildes. Porque é um cara que não. O cara que se abaixa, que se rebaixa, que escuta, que fala. Agora, tu pega um cara que não tem nada. O cara que tem um carro já quer humilhar o outro. Tem uma bicicleta ali mais bonitinha do que hoje, já começa a querer se aparecer. Né? Ah, eu tô numa casa. Tá, faz uma viagem, posta tudo, come não sei o quê. Né? É isso, cara. Fica cuidando da vida dos outros, não, pessoal. Vamos viver nossa vida. Eu, hein? Não quero nem saber, meu irmão. 50 dos meus funcionários estão super mega endividados e não ganham tão mal assim. É que um pai de família sustentar tudo está difícil, verdade. Tá difícil, pessoal. Eu sei que não é fácil. O pior é que eu sei disso, cara. Pior que eu sei disso. O bom do mercado cripto é que o comportamento dele é o mesmo que o início. A cada 4 anos tudo se repete. Tomara que continue assim. Também tomara que continue. Tem um menino que ele falou assim. Eu já faço isso, a mente já está milionária. É isso, Romário. É isso, meu filho. É isso, meu filho. Tá certinho. É isso. É isso aí, é isso aí, meu irmão. A gente tem que ser assim. Porque senão vocês não aprendem, pessoal. Se eu mentir para vocês aqui em live, se eu ficar falando assim, ah, só ganhei dinheiro. Aí eu posto no store só o que eu ganho. Tanto é que eu não posto, né? Vocês perceberam que eu não posto mais? Eu não posso. O que eu ganho mesmo, assim, se eu postar, vocês vão se escandalizar. Eu não posso. Postei esses dias lá do BNB, do rendimento do BNB que eu comprei lá para participar da pool de liquidez lá, mas, pô, beleza, mas eu costumo não postar. Não vou postar. Não tem necessidade. Tá entendendo? Agora, é importante a gente que é youtuber falar o quê? A verdade. Ganhamos, mas também erramos. Perdemos e estamos ganhando de novo. Tá entendendo? A gente não pode ser mentiroso aqui, falar as coisas que não aconteceu, né? Vai dar a volta por cima com certeza. O dinheiro tá na mente. É, mano, viu? É certeza. Quanto mais perto de pessoa você tiver, você vai chegar lá. Plante coisas boas. E não critique pessoal ninguém. Sabe esses pessoal que entra em live dos outros? Eu fico olhando, às vezes eu fico muito triste. Vou na live do Sandro lá, vou na live não sei de quem. É, você entra na live e aí você vê o pessoal começando a comentar o ruim, sabe, cara? Sabe, xingando o cara, desmerecendo o trabalho do cara, xingando o jeito do cara. Pra que fazer isso, mano? Eu nunca escrevi nada. Pessoal, mesmo que eu não goste da pessoa, eu nunca escrevi em live de ninguém xingando a pessoa. Pô, eu tô tirando 1 hora e meia todo dia da minha vida pra me dedicar pra vocês. Vocês acham que é fácil? E aí tem gente que chega no. E vocês estão dedicando tempo a isso, buscando um benefício de aprender alguma coisa. O cara chega na live, pô, fica xingando. Por isso que eu fico muito bravo quando acontece isso.
Pô, eu fico olhando os caras se matando. O Yuri, do Investimento Sem Caô, ele acorda 4 horas da manhã, cara, para fazer live. Ele prepara a live dele toda para 8 ou 9 horas ficar pronta. Meu, eu falo, cara, você é louco. Porque o YouTube não paga. Bicharia. Falo, caramba, esse cara. Eu não, eu já sou largado, pessoal. Não vou mentir pra vocês, não. Eu pego, falo assim, eu tô lá, me ajuda aí, me dá notícia, vai passando aí, nós vamos metendo marcha aqui na live, é tudo improviso. Eu não tô nem aí. É o que eu consigo fazer. Tá? Essa eu tô fora, mano. Não investiria. Tô fora. Estou me identificando muito com o Thiago. Você é louco. Quarta live que assisto. Meu sincero obrigado. Tamo junto. É, você tá se identificando porque o que eu falo é verdade. É a realidade de muita gente porque eu já passei, né? Eu não fico inventando história. Não sou filhinho de papai, entendeu? Não que seja errado ser filhinho de papai, pelo amor de Deus. Mas eu sei de onde eu saí. Eu sei de onde eu saí. Eu sei o que eu tenho que fazer todo dia para conseguir as coisas que eu quero. Eu sei que tudo que eu tenho que fazer, o preço que eu tenho que pagar. E a gente vai pagar esse preço. Sobre o Instituto, quero comprar por um ano e não quero renovar. Como faço? É automático a renovação? O que que você vai fazer? Quando você fizer a compra, você clica lá. Quando estiver próximo de renovar, você só manda uma mensagem. O nosso suporte é 24 horas. Não tem erro. Não tem problema nenhum. Mandou mensagem no Zap, vai ser a resposta na hora. É só você mandar depois. Não quero renovar. Ele vai lá e desativa. E se renovar de você, a gente reembolsa. Não tem problema. Quanto a isso, não fique preocupado. Tá? A Samanta aí que cuida disso, ela é muito rápida. Tipo, é minutos para resolver. Para responder, não tem erro com isso não. Isso aí é tranquilo. Fique tranquilo, tá? Já tem um áudio da Apple? Usa a tecnologia da Render. Ah, é? Eu não sabia não. Cara, isso eu não sabia não. Aí, ó, tá vendo? Tô por fora. Não, não, não acompanha esse óculos dela não, tá? Como que entra nesse projeto? Você tem que acompanhar o Twitter deles lá. Eles estão divulgando coisas que vão rolando, tá? Fica lá dentro. Tiago, analisa aquela moeda portal que vai lançar na base. Vou fazer hoje o vídeo dela e vou postar no meu Instagram ainda. Precisa assistir, tá? Deixa eu ver aqui. Foi, eu tô dentro, né? Igual já comentei um pouco dela aí. Fica de olho no Zardoz. Sabe que quando eu saio do Instituto, nunca é a melhor comunidade do Brasil, Thiago. Obrigado por tudo. Continua abençoando sua vida. Tamo junto, Romário. Obrigado pelo reconhecimento aí, tá? Tem um link na descrição do vídeo e também eu vou mandar o link para vocês do Instituto aqui, caso vocês queiram entrar, beleza? E pessoal, por favor, pessoal, dá um tempo. Não fica achando que a gente fala essas coisas para vocês aqui. É para ajudar vocês, pode ter certeza disso, tá? É para ajudar vocês. Deixa eu ver se tem mais pergunta aqui. Eu tenho oportunidades aqui dentro dessa melhor comunidade do Brasil. Entrei em várias oportunidades que, por enquanto, estou plantando, mas com sucesso é garantido. Tamo junto. É que você é nova, né, Nara? Você acha que você entrou faz um mês e meio. Você me chamou no Instagram, eu lembro. 2 meses, né? Mais ou menos, vai chegar lá, fica tranquilo, é pouco tempo, vai chegar lá. Os projetos vão lançar ainda, né? Deixa eu ver se tem mais pergunta. Tamo junto, Raí. Thiago, você viu que o MR Faria parou de fazer live por isso? Muita crítica? É lamentável. É lamentável. Por isso que eu. Sabe o que acontece comigo, pessoal? Se eu não falar o que eu acho, o que que vai acontecer? Se eu não falar na hora o que eu acho, eu vou ficar com raiva, mano. Eu vou ficar meio bravão, sabe? Aí eu prefiro explodir mesmo, sabe? Eu falo mesmo que eu tenho que falar, sem problema nenhum. E acabou. Eu só não vou aceitar o cara vir na minha live aqui. Eu já peço até pros moderadores, já manda bloquear já. Não quero, não preciso disso. Ficar. Ai, fulaninho. É óbvio que vai chegar um momento, se a gente crescer muito, que eu creio que a gente vai crescer, que não tem como controlar isso, né? Não tem como controlar. Fazer o quê? Mas enquanto eu puder controlar, meu irmão, eu vou esporrar essas pessoas, tô nem aí. Pra mim já passou, Lucas. Pra mim já passou. Eu acho que o novo é mais interessante, por isso que eu invisto para lançamento, tá? E o evento, gravem a data. Entre maio e junho, nós vamos fazer um evento presencial que, como nunca visto no Brasil de cripto. E eu vou fazer esse evento. Pessoal, eu vou selecionar 5 pessoas do meio do mercado cripto. 5. Não mais que isso. Que realmente ficaram milionárias em criptomoeda. Mas não é o conversador, nem o amante da tecnologia, nem o expert Master Blaster Crypto, não, não, não. Eu quero saber a história, meu irmão. Ei, peraí, vem cá. Tu ficou milionário mesmo? Então tá bom. O que que tu fez, hein? Tu começou por onde? Igual eu conto pra vocês aqui, eu não conto pra vocês.
Nós vamos ver o raio-x dessas pessoas. Não garanto que todo mundo vá. Os alunos do Instituto têm prioridade, vai ser um evento fechado, mas vai ser um evento extraordinário. Então já se prepara aí entre maio e junho. Vai ter aquele happy hour depois top para todo mundo, fechou? Se você quiser entrar no Instituto, tá aí o link do Instituto para vocês, pessoal. Uma boa tarde para vocês aí. Tamo junto, bom almoço. Vamos para cima, que as oportunidades não param. Valeu, fui!